Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. Somos desafiados existencialmente a cada dia a traduzir em nosso jeito de ser o compromisso de nossa condição de discípulos e discípulas de Jesus. Este é o grande convite deste tempo quaresmal, aproximando-nos da celebração da Páscoa, chamados a um novo tempo a partir do nosso testemunho. Nosso testemunho missionário é, pois, proclamar por gestos e palavras o que vimos e ouvimos de nosso Mestre e de nosso Senhor Jesus Cristo. Naquele tempo, Jesus andava percorrendo a Galiléia. Evitava andar pela Judéia porque os judeus procuravam matá-lo. Entretanto, aproximava-se a festa judaica das tendas. Quando seus irmãos já tinham subido, então também ele subiu para a festa, não publicamente, mas sim como que às escondidas. Alguns habitantes de Jerusalém disseram então: "Não é este a quem procuram matar? Eis que fala em público e nada lhe dizem. Será que na verdade as autoridades reconheceram que ele é o Messias? Mas este nós sabemos de onde vem. O Cristo, quando vier, ninguém saberá de onde ele é." Em alta voz, Jesus ensinava no templo, dizendo: "Vós me conheceis e sabeis de onde sou. Eu não vim por mim mesmo, mas o que me enviou é fidedigno. A esse não o conheceis, mas eu o conheço porque venho da parte dele e ele foi quem me enviou." Então queriam prendê-lo, mas ninguém pôs a mão nele, porque ainda não tinha chegado a sua hora. Amado irmão, amada irmã, em alta voz, Jesus ensinava no templo, dizendo: "Vós me conheceis e sabeis de onde sou. Eu não vim por mim mesmo, mas o que me enviou é fidedigno. A esse não o conheceis, mas eu o conheço, porque venho da parte dele e ele foi quem me enviou." Queriam prendê-lo, mas ninguém pôs a mão nele, porque ainda não tinha chegado a sua hora. Para não cometermos o mesmo erro, valha-nos a interpelação do início da homilia de um autor do século II ao convocar: "Irmãos e irmãs, devemos acreditar em Jesus Cristo, verdadeiro Deus, juiz dos vivos e dos mortos, e tornar-nos conscientes da importância da nossa salvação. Com efeito, se damos pouca importância a estas realidades, também é pouco o que esperamos receber. Os que ouvem falar destas realidades sem lhes dar atenção pecam. E todos nós pecamos se recusamos conhecer quem nos chama, a causa e a finalidade do seu chamamento, os sofrimentos que Jesus padeceu por nós. Que retribuiremos nós ao Senhor, irmãos e irmãs? Que fruto podemos oferecer-lhe que seja digno do que ele nos deu? Quantos benefícios lhe devemos? Deu-nos a existência, chamou-nos filho como nosso verdadeiro Pai, salvou-nos quando estávamos perdidos. Que louvor ou retribuição lhe poderemos dar para compensar tudo quanto recebemos? O nosso espírito estava tão enfraquecido que adorávamos pedras e madeiras, ouro, prata e bronze, trabalhados pela mão dos homens. Toda a nossa vida não era senão a morte. Estávamos envoltos nas trevas e cheios da escuridão do nosso olhar. E por graça recuperamos a vista, fazendo desaparecer a névoa que nos rodeava. Vendo-nos extraviados no caminho da morte, sabendo que fora dele não tínhamos esperança de salvação, Deus compadeceu-se de nós e salvou-nos pela sua misericórdia. Chamou-nos à vida quando não existíamos, quis que passássemos do nada à existência. A graça de Deus nos fecunde e nos fortaleça neste caminho de salvação. Oremos. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência
e reclamado vosso socorro tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir as propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor. Amado irmão, amada irmã, com alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário da nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém.